Olá, o programa do Brasil Especial de Itapema começa agora e nessa semana você vai conhecer um pouco mais dessa linda cidade. Hoje o nosso tour é pela Praia Central, que tem mais de 1,5 km de extensão e mar tranquilo. Vale a pena conferir. Nosso tour aqui pela Praia Central, nós encontramos aqui o famoso jeitinho brasileiro. O pessoal aqui tomando chopinho. Dá uma olhada ali, ó, onde que eles colocaram ali o... ferraram ali os barrilzinhos com chope. E aqui, vamos fazer um teste aqui, ó. Vamos ver se sai. Opa, tá bom. Agora vamos provar, vamos ver se é bom o chope da praia. Muito bom. Que ideia interessante. Quem que teve essa ideia, essa iniciativa de trazer o chope pra praia? Saudade da praia, né? Aí o pessoal pensou que ia ficar muito quente o chope, então a gente resolveu inteirar o barril para não bater muito sol. Aí botamos uma barraca aqui, aí tem o gás lá, o gelo dentro. Aí estamos segundo ano de experiência, né? Mas acho que está dando resultado, tá bom. Tá dando resultado. Olha, posso garantir para vocês que realmente o resultado é excelente. Está geladinho o chope. E de onde que vocês são? Nós somos de Santa Catarina mesmo, presidente de Castelo Branco, pessoal todo aqui também. Estão gostando de Itapema? É, ficamos 5 minutos ano passado, já se acostumamos já. Ah, é? E vamos voltar mais vezes por aqui. Beleza. E o nosso tour continua aqui pela Praia Central, direto de Itapema. Continuando nosso tour aqui pela Praia Central de Itapema, vamos conversar agora com os turistas aqui. É um pessoal da Argentina, de Córdoba. Vamos perguntar o que eles estão achando aqui da Praia de Itapema. Opa, tudo bem? O que vocês estão achando aí da praia aqui de Itapema? A sensação é hermosa. É a primeira vez que chegamos aqui, desde Rio Quarto, também do interior da província de Córdoba. E estamos muito, muito conformes porque é a primeira vez que gozamos de uma água tão cálida, porque aqui no sul temos muito fria. Programa do Brasil. Oferecimento Prefeitura Municipal e Secretaria de Turismo de Itapema. Viva esta cidade! Numa das mais belas praias de Santa Catarina, a 75 quilômetros de Florianópolis, o Plaza Itapema Resort convida você a viver. Apartamentos e suítes amplas e uma estrutura completa com salas e salões para eventos, 800 metros de praia privativa, piscinas com água do mar aquecida, esportes náuticos e marina, além de campo de golfe e o exclusivo Brain Spa voltado para a saúde e o bem-estar da mente. Plaza Itapema Resort, um convite permanente ao prazer de viver.